Pessoal, ficou forte, hein? Gostei. O Vano tá de parabéns. A montagem dele ficou 10. Nada menos que náutica Dubai, pessoal. Aí, vamos curtir agora o domingão aqui. Domingão não, hoje é sábado, né? Graças a Deus, hoje eu saí de madrugada de lá, saí às 5 horas da manhã. Consegui chegar mais cedo aqui para poder curtir um pouco o finalzão de sabadão. E amanhã a gente vai para casa. Vamos curtir, pessoal.